Juan. Aqui, bora, bora. Ótimo. Uma. Isso. Bora, bora, bora. Bora, bora. Isso. Bora, Juan. Aqui, aqui. Ótimo, garoto. Duas. Bora, vamos, bora. Isso. Vem, vem, vem. Isso. Bora, bora. Antecipa, antecipa. Ótimo. Três. Ótimo, garoto. Bora, vem, vem, vem. Bora, bora, bora. Isso, Juan. Agora, pera. Dá de acompanhar pra lá.